Oh, bicho, catinho. Foda-se as pragas dos infernos. Ah, para aqui, vou dar um detonado. Ah, mano. Vou tentar mais essa vez. Não consegui como. Não consegui mais merda de vida. Se não conseguir agora, eu vou desistir desse jogo. Mas só tem coisa de viu, né? Acho que não tem mais viu. Olha que a gente precisa. Da puta.
Ô desgraça pelada dos infernos. Seu songamonga de merda. Devia ter que tocar uma bronha, isso sim. Ah, assim tá bem. Não vai tela. Mano, tá bom, já, pra mim já deu, chega. Vou tocar uma bronha. Chega dessas merda. Eu acho que eu já progredi demais. Talvez outro dia eu tente de novo. Não me contribua com nada. Quero nem saber, mano. Acabou, ferrou. Vai tudo a puta que pariu. Se tiver alguém vendo, tá vendo? Vai se fuder, chega. Vou tocar uma bronha do sarado que eu ganho muito mais, chega. Acabou com essa desgraça pelada, velho.